Bom, foi. Turma, vamos lá então, ó. Primeiro passo, essa resina, ela sofre uma contração de polimerização, né? Ela sofre aquela reação exotérmica, ela esquenta e ela vai contraindo no tamanho. Então, a primeira coisa que a gente faz é pegar o pincel e passar um pouquinho de vaselina. Então, ó. Repara que eu não estou passando só no dente que eu vou trabalhar. Eu estou passando também na gengiva, estou passando nos dentes vizinhos, porque fatalmente, olha que eu fizer a bolinha, isso aqui vai abraçar um pouco mais do que eu gostaria. Então é interessante a gente pecar um pouquinho pelo excesso. Não deixem isso aqui uma camada muito grossa, é uma fina camada. Então pega um pouquinho e vai pincelando, tá bom? Aqui, turma, esse dente é feito de resina. Então, comparado à boca, ele gruda muito mais. Tá? No dente, ele vai grudar menos. Mas a gente também faz esse passo no dente. Próximo passo é manipular a resina. Então, eu deixei sem a resina para mostrar para vocês que a gente tem o Dapen, tem o lado mais fundo e tem o mais reto. A gente vai fazer um dente só, não precisa trabalhar no lado fundo, senão vocês vão usar muito material, muito mais do que precisa. Então, no lado fundo, em um Dapen, encham de monômero. No lado raso do outro Dapen, preencham com a resina. Estão vendo que essa resina tem cor de dente. Aqui, ó, é o código da cor. Estão vendo, ó? 69, nesse caso. Tem 60, 61, 62, tem várias cores. Agora, vai fazer um provisório, é para fazer com cor de dente. Não é para fazer provisório transparente, não é para fazer provisório com rosa, né, acrílico de gengiva, não. Vocês dão risada, né? Como se nunca tivesse acontecido várias vezes na clínica. É. Turma, repara aqui, eu preenchi, ó. Para garantir que eu tenho volume suficiente. Por quê? A gente vai fazer essa bolinha e a hora que a gente adaptar ali por cima, essa bolinha ela não pode estar já no tamanho adequado. Até porque essa resina ela vai sofrer uma contração, ela vai diminuir de tamanho. Tá? Então eu sempre deixo isso com um pouco de excesso. Tá bom? E agora a gente vai manipular a resina. Deixa isso aqui agora. A resina vai passar por algumas fases, né? Vocês lembram as fases de polimerização da resina? Na ordem. Ih, professor Luiz vai ficar bravo, hein? A primeira, a arenosa e depois pegajosa, plástica, borrachoide, tá? Turma, dentre essas fases, qual seria ideal para a gente trabalhar? Plástica, perfeito. Só que a fase plástica, o que que acontece? A gente tem que fazer uma bolinha. Então eu vou pegar isso na mão, vou fazer uma bolinha, tá bom? E vou adaptar por cima do meu preparo. Só que o que que acontece? Se eu trabalhar com ela na fase plástica mesmo, ela fica meio grudenta na mão. Então, o que eu acho interessante? Trabalhar na fase plástica, querendo chegar na fase borrachoide. Só que isso vem com preço. Qual preço? Tempo de trabalho. Seu tempo de trabalho para manipular essa resina na mão, adaptar, tirar excesso, essas coisas, se torna um tempo menor. Tá bom? Porque ela já está quase na fase borrachoide. Tá bom? Ó, já está querendo chegar na fase plástica, mas ainda não está do jeito que eu quero. Então eu espero mais um pouquinho. Uma coisa que a gente viu o pessoal errar bastante, gente.
a bolinha pequena. Já ficou mais curta em volume vestibular, já ficou mais curta na altura incisal. Então, na dúvida, façam essa bolinha sempre um pouquinho maior do que seria o tamanho final do dente, tá? Porque é muito mais fácil a gente ter que desgastar do que ter que acrescentar a resina depois. Tá quase, mas ainda não está do jeito que eu quero. Sempre que for trabalhar com resina, ó, monômero do lado. Um dapen cheio de monômero do lado. Quase no ponto que eu quero. Mais um pouquinho. Vocês vão ver que a hora que eu colocar essa bolinha vai estar bem mais do que precisa. Eu já podia ir com menos nesse momento. Dosar a bolinha que eu queria ir com menos. Eu vou com tudo para mostrar removendo os excessos. Tá bom? Já dá para trabalhar. Ó, vou tirar o zoom. Quem fez a unha e o esmalte vai embora. Ó, tudo bem, ó? Fiz uma bolinha. E o que que a gente faz agora? Adapta. Tá vendo que tá com bastante excesso? Mais do que eu gostaria até. Conseguem visualizar? O que que a gente faz agora? Remove os excessos. Como? Pego a minha espátula, molho no monômero e ó, venho removendo. Tá dando para visualizar legal, turma? A gente tem um problema grande, eu falei, que é o quê? Não tem o dente vizinho, né? O dente vizinho ajuda muito a gente na forma da anatomia, mas não tem problema. Para vocês isso não será um problema. Tá vendo que ele tá bem volumosão? E eu vou deixar assim, turma. Não tem problema, tá? Porque eu prefiro deixar ele um pouquinho mais volumoso e vou ajustando ele na broca. E deixa ele quietinho aqui. O que que vai acontecer com a resina, turma? Vai polimerizar, tá? Conforme ela vai polimerizando, ela sofre aquela reação exotérmica. Ela vai esquentando. Nesse momento, é o momento que a gente começa a tirar e colocar esse provisório em posição, tá? Eu não preciso tirar ele, vir com ele até aqui, depois voltar com ele, não. É tirar e colocar apenas um pouquinho. Isso aqui, ó. Ó. Conforme ele vai polimerizando, eu tiro e coloco ele um pouquinho.
novamente, principalmente aqui que vocês estão trabalhando em cima de resina. Então, tem uma afinidade maior. Então, gruda mesmo, tá bom? Então, um pouco mais de cuidado nesse momento. Ó, de vez em quando eu ponho e tiro. E a gente vai aguardar a polimerização. Ó, de vez em quando, coloco e tiro. Turma, até aqui, alguma dúvida? A dúvida é a hora que começa a fazer, né? Faz parte. Mas vocês estão aqui justamente para isso. Momento de errar, na verdade, é agora, né? Errar e treinar. Estão aqui para aprender. O laboratório é para isso. Vão errar na boca do paciente? Vão. No começo vão, faz parte. Pessoal, na hora de fazer o preparo, vai ser super importante não atingir com a broca os dentes dos lados. Nem o lateral, nem o bloco central. Por quê? O central que vai estar do lado do dente que vão trabalhar vai ser referência de anatomia para vocês. Vai fazer um dente parecido com o dente do lado. Tá, e outra coisa é para manter, além da anatomia, o ponto de contato certinho. Então hoje é fundamental, quando for fazer o preparo, não desgastar os dentes do lado. Tá? Eu vou fazer, vou terminar esse aqui, vou fazer. Aí fica com vocês um som. Pode ser, pode ser. É que aquele não tem muito singular, né? Mas. É o que eles vão usar. Tá bom? Deixa eu separar. A gente é a reposição agora. A gente continua repondo. Mas eu acho que não vai ter necessidade. Então. Ah, eu não sei. Acho que... Porque hoje vocês vão acabar fazendo só um preparo, só do central, para ter que vocês fazerem o provisório. Se vocês quiserem depois fazer mais dentes anteriores... Acho que a gente pode continuar com aquela data. O laboratório normal fez 3 dentes. Então a gente pode pegar no dia da sub, vocês vêm e fazem mais 2 anteriores. Ô Max, acho que a gente pode até dar nota para esse dente também pode do ser, preparo. E aquele laboratório fica... Preparo e... E aquele outro laboratório, a gente continua com ele, mas fica para vocês treinarem. Bom, uma coisa a mais para vocês. Vocês já tomam nota, né? Sim. Oi? Nunca estive. Ó. Tá, ó, tá começando. Tá começando a esquentar? Não, tá bem quente. Tá, ó. Então agora, ó. Porque ele está contraindo. Já está quase na hora da gente começar os desgastes. Ah, deixa aí, tipo. Devia ter feito preparo primeiro, algumas coisas. Né? Nem lembro. Eu achei que você não ia dar um de preparo. Pensei nisso. Tudo bem. Tá bom. Agora deve ter. Ó, chegou no ponto que eu queria. Polimerizou, tá? E agora a gente começa a analisar. Vamos lá. Tá bem volumoso, mas a gente queria deixar ele volumoso para ter o que desgastar, tá? E agora, basicamente, a gente faz esse provisório como? Tcharam! Na fresa, tá? Pega uma 4138. Ó, beleza? Só que eu posso pegar, tirar esse provisório e sair desgastando na fresa. Pô, vai dar certo? Talvez dê. Mas a chance é pequena, porque qual referência eu tenho? Nenhuma. Então minha primeira referência é essa, ó. Término. Vocês conseguem visualizar a linha do término? Término aqui. Mais um ainda. Conseguem visualizar a linha do término? O que, que a gente faz? Eu delimito ela.
Tudo bem? Por que que a gente delimita isso? Porque isso aqui é adaptação. Adaptação está exatamente nessa linha do término, que foi copiada pela minha resina. Ou seja, a hora que eu for desgastar, dessa linha para dentro aqui, ó, eu desgasto? Nunca. Então, a hora que eu passo uma lapiseira, fica um pouco mais fácil da gente visualizar. Próxima coisa que a gente faz. A vestibular. Eu venho aqui e faço um desenho, mais ou menos, da onde eu quero a minha vestibular. Vou marcar. Vou deixar, Luizones. Ó. Eu quero o meu central mais ou menos aqui. É o desenho final? Não. É só para me guiar para iniciar esse desgaste. E um outro, uma outra referência que a gente pode marcar é aqui, ó. O ponto de contato. Eu sei que eu posso desgastar até aqui, porque se eu passar desse ponto, eu tiro o meu ponto de contato. Tirou o ponto de contato, meu provisório já não serve para muita coisa. Ele precisa ter um ponto de contato bacana. A partir daí, agora eu tenho referências. O que que eu começo a fazer? Desgastar. Repara, ó, a angulação que eu vou com a minha fresa. O que que a gente está fazendo aqui? Tirando excessos. Se eu tivesse o outro central, turma, eu marcaria também o quê? O ponto de contato na mesial. Ó, oh, engoliu, hein? Fez, hein? Se eu tivesse mirado, não acertava. Mas a função dele aí é essa. É. É o bocão. Ó, turma, de manhã assumiram acho que 8 dentes. É. Como a turma de vocês está maior, eu chuto que vão assumir uns 10 aqui. E é justo na hora do provisório, nós estamos trazendo para o nosso jogo, quando algum inédito. Puta. Pior que é verdade, Pê. Sabe que é bom? Nós estiverem quase terminando o provisório, tira uma foto do celular. É a prova. Caiu nesse chão aqui, ó. Já era, caiu no chão aqui, já era. Turma, tudo bem? Tá dando pra entender? Eu estou usando as referências que eu desenhei para começar esse desgaste. Conforme a gente vai desgastando, o que que a gente vai fazendo? Adaptando. Tá vendo como já melhorou esse contorno? Óbvio, tá gigante ainda, mas a gente vai refinando ele cada vez mais, ó. Tá bom? Agora, vamos trabalhar na incisal, vamos deixar mais ou menos no comprimento que eu quero. O central, como eu não tenho referência aqui, eu quero ele um pouquinho maior que os laterais, né? Eu quero deixar ele mais ou menos nessa altura aqui, ó. Então, o que que a gente faz? Faz, marca. Tiro ele de posição. Aqui. Nunca trabalhem exatamente na medida, tá? Porque a gente ainda tem muita coisa para desgastar, então às vezes a gente acaba passando do ponto. Agora, olha como ele tá bem volumoso aqui. Então agora eu vou começar a trabalhar, ó, tirando esse volume.
Então eu vou me guiar por esse lateral, certo? Que eu quero ele mais ou menos na mesma direção desse lateral. Então eu pego a minha lapiseira e marco mais ou menos onde está esse lateral, ó. Eu sei que basicamente, ó, o que está da linha para lá, excesso. Então o que, que a gente faz novamente? Desgasta. Eu nunca posso desgastar, turma, a linha do término. Ó como a gente tirou bem aquele volume. Tá vendo que tá acontecendo uma coisa aqui, ó? O que que tá acontecendo bem no centro? O que que tá acontecendo? Tá aparecendo quem aqui? Por que isso? Desgastou menos do que deveria esse preparo. Esse preparo aqui tá mais volumoso do que deveria. Uma das funções do provisório é mostrar os erros do preparo. Então, eu vou continuar normalmente, mas no final eu vou fazer um procedimento chamado reembasamento. O que, que eu vou fazer? Eu vou desgastar ou tirar essa vestibularização e vou reembasar com resina aqui dentro para copiar aquela área que ficou oca. Tá bom? Mas já a gente faz isso. O que ia acontecer se vocês fizessem mudar o definitivo, se vocês mandassem fazer o definitivo assim? Ele ia vir com sobrecontorno. Aquele dente, para você olhar, o dente está muito bojudo, né? Por quê? Porque teve pouco desgaste no preparo, não tem jeito. O protesista tem que acrescentar uma certa quantidade de porcelana ali. Se fosse uma metal cerâmica, pior ainda, porque teria metal e porcelana. E o dente já vinha com uma vestibular maior do que deveria. Eu perdi de vejeito, que eu comentei com vocês na aula. Tem gordo e queimado, tirando na palatina também, do mesmo jeito que a gente tirou na vestibular. Fiz aquelas marcações para guiar a gente. Cada vez menor, né? Ainda está grande, mas cada vez menor. Então agora a gente começa a refinar. Poxa, eu preciso tirar um pouquinho aqui. Tudo isso aqui vai sair. Ele está invadindo um pouquinho o dente vizinho. Aqui também, olha, ele tá mais largo, ele tem que vir até essa região mais ou menos. Então o que, que eu venho fazendo? Venho ajustando conforme as minhas marcações. Thank you.
Vamos ver se melhorou o que a gente fez. Melhorando. Agora vamos voltar para vestibular. Esse ângulo distal está bem vivo. Esse ângulo é bem mais arredondado. Aqui dá para tirar um pouquinho ainda, ó. A gente se guia, como não tem esse dente vizinho, a gente vai se guiar por aqui, ó, pela metade da papila. Então, ó, dá para tirar um pouquinho nessa proximal. Trabalhar naquele ângulo distal, arredondando ele. Essa borda incisal está grossa, vamos deixar ela mais fina. Acham que tá comprido essa incisal? Ou tá bom o tamanho? Vocês que mandam. Então vamos tirar um pouquinho. Aqui tá bom? Tô vendo que aos pouquinhos vai saindo o dente? Agora, vamos trabalhar nessa vestibular. Qual que é o problema na minha vestibular? Ela tá reta. O dente, a vestibular, não é um chapadão. Eu tenho as minhas inclinações, eu tenho zonas de reflexão diferentes de luz. Então, ó, por exemplo, dessa linha para dentro, ó, seria como se fosse uma zona plana, onde a reflexão é um pouco mais direta, ou seja, essa área é mais reta. Dessa linha para fora, o dente costuma ser mais arredondado. Isso dá muita diferença, tá? Na hora de fazer qualquer dente, qualquer provisório, qualquer restauração. Então a gente pega aqui e vai ajustar isso aí. Onde é arredondado, eu venho devagarzinho e venho arredondando. Bom? Aqui já é o contrário, aqui é mais reto. Vamos ver isso aqui na boca. Dá um pouco mais de naturalidade. Ó. Estão vendo as inclinações? Pessoal, agora é o momento da gente reembasar, tá bom? Então, o que a gente tem que fazer? Repreparar aqui onde a gente viu o defeito. Onde a gente viu o defeito? Face vestibular. Faltou desgaste na falta vestibular. Na face vestibular. Tem um contrário.
posso emprestar, por favor? Ô, Max. Oi. Você consegue pegar uma alta e só tirar o vestibular? O volume vestibular? De qual que você fez? Qual dos dois? O 11. Rapidinho. Max, faz aí, rapidinho. Tá com a alta montada já aí. Volta a rotação montada. Toma, Max. Um segundinho. Enquanto o Max vai fazendo aquilo, deixa eu ir mostrando para vocês outra parte. A gente pode já ir dando acabamento. Tirar aquelas marcas de broca. Tá? Então eu vou com essa aqui. Essa aqui é uma Scotch Bright. Ela é bem bacana para tirar as marcas de broca. O provisório, turma, pessoal, principalmente na parte onde vai em contato com o periodonto, ele tem que estar muito liso, muito polido, tá? Por quê? Quanto mais liso e polido ele tiver, menos biofilme ele vai acumular e mais saudável vai estar aquele periodonto na próxima consulta quando a gente for moldar. Deu aí, Max? Valeu. Ó, o professor Max desgastou onde precisava. Tá? O que a gente precisa fazer agora? Reembasar. Como que funciona o projeto de reembasamento? É a mesma coisa. Então, ó, vou pegar um pouquinho de vaselina. Vou passar. Na sequência, a gente vai manipular pó e líquido. Vou trabalhar bem pouquinho, porque a gente vai precisar de bem pouco mesmo. Pessoal, tá muito papo aí. Vocês já sabem fazer tudo de provisório já? Então presta atenção. Porque, ó, é nessa hora que vocês erram. Tô mentindo, Max. Não. É hora de reembasar que o pessoal erra. Laga todo o trabalho que vocês fizeram até agora, que vocês demoram muito para colocar a resina já começa a polimerizar, aí vocês vão encaixar de volta o preparo em posição no preparo, o preparo não assenta até o fim, aí ele fica alto. Turma, eu vou trabalhar com a resina, tá? Na fase plástica. Só que na outra hora, quando eu fiz a bolinha, não foi na fase plástica para borrachoide? Aqui é bem no início da fase plástica. Vou preencher o meu provisório com isso, com a resina, e vou levar ela em posição. Por que que a gente faz isso? Primeiro, a gente não repreparou o dente por causa daquele defeito? Ficou um espaço vazio. Vai preencher esse espaço. Segundo, a gente garante uma baita de uma boa adaptação naquela região do término. Então, ó. Ih, Guto, vai acabar, hein? Eu tinha acabado de carregar. Ah, tá gravando, né? Essa gravação ainda fica mandando. Não necessariamente. Você vê qualquer problema de adaptação. Se você tiver certeza que seu provisório está perfeito logo de cara, aí você não precisa. Não precisa. Mas para ser bem sincero, é muito difícil ele ficar perfeito logo de cara. Principalmente o término. Né? Principalmente o término, ó. Coloquei. O que que aconteceu aqui? Extravasou. O que que eu faço? Já removo. Isso é a importância da consistência da resina. Se ela já tiver meio que dura, a resina não consegue escoar, aí o dente não aceita. Você fala, nossa, professor, mas eu tinha preparado, deixado a incisão no tamanho certinho, agora meu dente ficou comprido. Por quê? Porque a resina não conseguiu escoar e ficou presa lá dentro. E vocês viram que eu assentei o máximo possível. Ele foi onde tinha que ir.
importante vaselinar também, antes de fazer o reembasamento, vaselinar de novo, tá bom? Ó, como já melhorou aquele aspecto do da vestibular. Não zerou, mas melhorou 90%. Pessoal, quanto mais tempo você perder fazendo provisório, caprichando, né, anatomia, tudo, principalmente na adaptação do término, da margem do preparo, menos trabalho depois você vai ter para moldar esse paciente. Por quê? Você vai remover esse provisório, estando bem adaptado, a gengiva vai estar na posição certa, a gengiva não vai estar irritada, você vai conseguir afastar com o fio e moldar legal. Se você não fizer o provisório bacana, faltar, por exemplo, ponto de contato, desadaptação marginal, essa gengiva vai voltar toda irritada. Quando você remover o provisório, só de você remover o provisório, essa gengiva já vai estar sangrando, e aí você não vai conseguir fazer uma moldagem adequada, que vai determinar o quê? Uma prótese final mal adaptada. Cara, provisório é tudo. É tudo. É tudo. Às vezes o periodonto não está tão bonito, você trata ele com provisório, você condiciona aquele tecido, você joga ele para a posição que você quer, tudo com o quê? Provisório, tá? Além do que, provisório bem instalado, provisório bonito, provisório bem feito, tá? Ele serve a prova se aquilo que a gente vai fazer como definitivo, vai fumo ou não. Então provisório é tudo para quem vai fazer prótese fixa. É muito importante. Já viram, foi até legal ter ficado pouco desgaste vestibular. Vocês viram que quando fez o provisório já percebeu que tinha pouco desgaste vestibular, que é o que o Léo falou. Uma das funções do provisório é a gente verificar se aquele preparo está adequado para a prótese final. Outra coisa importante, essa técnica da bolinha que vocês estão aprendendo a fazer hoje, com essa técnica vocês se viram para fazer um provisório em qualquer caso no consultório. É que nem você vai aprender a dirigir, você não começa aprendendo a dirigir no carro último modelo elétrico automático, que ele praticamente dirige para você. Aí é fácil. Você vai começar a aprender a dirigir o quê? Num carro manual, para você, a partir desse carro, você conseguir dirigir qualquer carro. A mesma coisa, essa técnica do provisório, chega um paciente com o dente fraturado, ele perdeu um provisório que ele tinha, ou ele tinha uma coroa e essa coroa soltou, você se vira no consultório e consegue mandar o paciente embora com um dente legal. Tá bom? Tem inúmeras outras técnicas, né, Léo? Mas essa é a básica. A partir dessa, você faz qualquer outra. E todas as outras derivam dessa. Ó, pessoal, dá pra ver aqui, o provisório já tá com o tamanho adequado, um volume adequado, a anatomia dá pra refinar um pouquinho, principalmente a palatina, a gente refina, mas já tá aí 80%, quase 90% dele encaminhado. A gente reembasou, não reembasou? Então, de vez em quando, a gente precisa, ó, colocar e tirar. Cara, vocês vão ver que a adaptação desse provisório aqui vai ficar a melhor possível. Porque reembasamos. Eu tô só esperando a resina chegar no ponto para poder dar os acabamentos finais. Turma, ó, tá vendo que... Tá vendo não, não dá pra ver, né? Tá vendo que ficaram alguns excessos? Que extravasaram? O que, que a gente faz agora? Remove. Devagarzinho. E a gente vem removendo esses excessos. Já até removi o que eu queria. Agora eu vou com a Scott Bright para tirar qualquer rebarba. Turma, quem não tiver essa Scott Bright, pode usar, que também funciona bem. É um mandril com a tira de lixo. Isso. A mesma tira de lixo que vocês usavam para dar o acabamento na base de prova, na moldeira em prótese total, a gente usa também para dar o acabamento, não o polimento, o acabamento no provisório, tá?
Ó, tirei todos os excessos. Vamos ver a adaptação. Certinho, ó. Beleza? Agora, dá para refinar a anatomia? Dá, ó. Eu posso vir aqui, desenhar onde eu quero cristas marginais, onde eu quero meu cíngulo. Isso aqui vai ser a fossa palatina. Eu troco. Eu vou tirar aqui. Agora, com uma fresa menorzinha, venho fazendo detalhes. Pra ser bem sincero, só que é meio dispensável. Legal fazer tudo, mas... Aparecendo aí? Oh, me ajuda aí, pô. Não é o principal. Isso aí você vai fazer se não tiver ninguém pra atender na sequência. Ah, entendeu? Exatamente. Aí dá pra você ficar embelezando o provisório. Pô, é difícil. Trabalha fora da. É. Dá pra brincar. Se de repente, por exemplo, quer fazer algum suco de desenvolvimento aqui, ó. Dá pra fazer. É, tem que tomar cuidado com isso. Por isso que às vezes a gente faz incisivo central rosa, entendeu? Pra você te voltar. Com certeza ele vai voltar. Ou aliás, ele não vai voltar, né? Porque fala, esse cara é louco, ele fez um dente rosa pra mim. Ele vai embora e não volta mais. Bem suaves, mas que ficam bacanas. Só pra finalizar, aí ó, vou fazer isso aqui pra tirar os riscos novamente. Turma, é nessa hora que o provisório voa, tá? É, sim. Conseguem ver o suquinho de desenvolvimento aqui? Essa hora é a hora da foto, né? É, tira a foto. Quase voou. Tá todo mundo gorando, né? É. Ó, pra polimento final tem N coisas, pessoal. Eu vou passar uma borrachinha. Primeiro. Essa borrachinha vocês têm, né? Então, podem usar. Ah, que bom. Porque a gente seguiu o pedal lá atrás. Viu? Ó, borrachinha. Vou passar essa crítica aqui. Essa aqui de crina de cavalo. Turma. Ó. Essa é de crina de cavalo, hein? E por último eu vou passar um feltro. O legal, turma, é se vocês puderem passar uma pedra pomes, depois um branquinho de Espanha, fica brilhando mesmo. Volta.
Max, eu não quero contar a vitória antes, mas não voou mais, hein? Turma, aí que... Ó, silêncio, por favor. Que cimento que vocês usariam para cimentar isso daí? Fosfato de zinco, né? Sim! Aí você nunca mais tira. Fosfato de zinco é o cimento definitivo, turma. Tem que ser um cimento provisório, temporário. Pode ser um cimento à base de óxido zinco eugenol. Importante, sem eugenol. Tem várias marcas no mercado. Quando você for comprar, você compra, por exemplo, o Tempo Bom de NE, que é não eugenol. Por quê? O eugenol interfere na polimerização. Se tiver que, se o paciente ficar um tempo com esse provisório, você tem que reembasar esse provisório depois de um tempo, tem que ser um cimento sem eugenol, para o eugenol do cimento não interferir no reembasamento do provisório. Tá? Pode ser o quê? Um hidróxido de cálcio, uma pasta lisanda, qualquer cimento que seja fácil de remover. Colocou hidróxido de cálcio, esquece. Como que você vai tirar isso daí? Você vai ter que desgastar o provisório como se fosse um pente. Turma, ó, beleza com o provisório? Então o provisório é simples. Demoramos aqui porque tem que explicar todos os passos. Mas dá para vocês fazerem isso relativamente rápido. Agora vamos fazer o preparo rapidinho? Acho que é bom. Rapidinho. Turma, ó! Isso é chuva? É. Eita porra! Ó, 5 minutos eu explico o preparo para vocês. Para vocês não perderem tempo. Professor, eu mandei no grupo da sala. Ah, mandou no grupo, né? Dá um pause nesse daqui pra não ficar muito longa a gravação. É. Pode parar.